caralho. Eu vou querer. Mas não tava garçom? Olha isso. Eu tudo, todos os DVDs. Só querer... faltou um negocinho. Aí, eu vou dar um DVD pra ela, eu vou querer todas as fotos. Tem um bolsinho aqui, ó. A gente bota a caderneta. Ah, não é uma. Moleque, eu aproveito todas as fotos. Não, não, eu todas as fotos. E vou me tirar e vou me zoar muito. Com certeza. E tá gravando essa porra.